O saber Direito desta semana é sobre execução fiscal no novo Código de Processo Civil. Apresenta a fase pré-processual, dívida ativa e legitimidade, fase judicial, fase judicial e defesa parte 1, defesa, recursos e prescrição. O professor é o procurador da Fazenda Nacional Felipe Duque, mestrando em Direito Político e Econômico. Agora, no Saber Direito. Olá, queridos amigos e amigas, telespectadores que nos assistem aqui de todo o Brasil. Estamos no TV Justiça, no programa Saber Direito, para falar sobre a Lei de Execução Fiscal, o novo Código de Processo Civil. Aqui nós estamos na aula número 5 e aqui eu me chamo Felipe Duque, sou, trabalho como Procurador da Fazenda Nacional, já trabalhei como assessor desembargador do Tribunal de Estado de Pernambuco e atualmente faço mestrado em Direito Político e Econômico. Ao longo dessas quatro encontros, nós conversamos sobre diversos pontos sobre a Lei de Execução fiscais. E hoje nós vamos falar especialmente sobre os meios de defesa do executado e como se dá a possibilidade desses recursos, como se dá a possibilidade da sentença, em que consiste esses meios, procedimentos especiais previstos dentro da LEF e como podem ser aplicados em consonância com a jurisprudência e também com o novo Código de Processo Civil, OK? Então vamos prosseguir. Pessoal, na aula passada, nós falamos rapidamente sobre embargos e execução fiscal, um meio de defesa, uma ação autônoma de impugnação em que a parte pode se defender em autos apensos, desde que haja a necessidade de garantia, desde que haja a necessidade de garantia. É um recurso repetitivo do STJ. Mas aqui eu pergunto, Felipe, e se eu tiver insuficiência patrimonial? E se eu não tiver dinheiro para me defender? Como é que eu posso, então, condicionar que eu tenha sempre a garantia para poder embargar, para poder me defender nos embargos? Bom, meus amados, nesse caso, havendo insuficiência patrimonial cabalmente demonstrada, cabalmente demonstrada. O STJ entendeu pela primeira sessão, um recurso repetitivo, inclusive, dizendo que sim, é possível que haja essa dispensa da garantia, mas você tem que demonstrar cabalmente que você não tem condições financeiras. Apresente todos os seus meios de prova possível. Esse ano é seu, ok, amigos? Outra dúvida? Outra dúvida que me surgiu, Felipe. Beleza. E se no caso do processo, eu recebo a própria beneficiária de justa gratuita. Se eu sou beneficiário da justa gratuita, eu sou pobre na forma da lei, Felipe. Então, nesse caso, eu sou pobre na forma da lei, já que você falou que, em caso de insuficiência patrimonial, eu posso, então, apresentar embargos sem garantia. Essa é a lógica, essa é a lógica, né? Essa é a lógica que está me dizendo. Lógica errada, lógica errada, meus amigos. Assim já decidiu o STJ. A, a, o princípio no que tange a po possibilidade de ser pobre na forma da lei, que antes era previsto na Lei 1060 de 1950, dizia a possibilidade, sim, de você ser pobre na forma da lei, mas isso não significa, olhe para mim, olhe para mim, preste atenção aqui, tá? Isso não significa que você ser pobre na forma da lei, você não tenha bem suficiente para garantir uma execução fiscal. São coisas distintas. Você tá, pode, pode, inclusive, na sua situação financeira, estar realmente pobre na forma da lei, mas você pode ter bens suficientes para garantir uma constituição patrimonial. Então, são institutos distintos. Assim decidiu o Superior Tribunal de Justiça. Assim já decidiu o Superior Tribunal de Justiça. Tudo bem? Vamos adiante, vamos adiante. Pessoal, além disso, eu preciso falar sobre um aspecto formal. Um aspecto formal. Se houver aquele reforço de penhora, aquele reforço de penhora que você falou, Felipe, no artigo 15 e 2 da LEF, promove a possibilidade de que você possa simplesmente reforçar esses embargos e as fiscais porque o valor ficou insuficiente. Então, nesse caso, havendo esse reforço da penhora, a necessidade de reabrir o prazo para embargos reabrir apenas. No que tange essa nova constituição. Não é para discutir novamente o mérito, tá? É apenas no que tange essa nova constituição. Foi assim que desceu o STJ no RESP 111 1116287. 111 Tudo bem? Avancemos, avancemos, meus queridos, que nossa aula de hoje está recheada de questões realmente importantes que nós temos que debater hoje. Um ponto importantíssimo que nós vamos falar agora é sobre a possibilidade do efeito suspensivo nos embargos. Felipe, quando eu apresento esses embargos, ele tem efeito suspensivo. Eu paro o trâmite da execução fiscal assim que eu apresento esses embargos, meus amados, via de regra não. Via de regra, não. Não é o simples fato de eu apresentar os embargos da execução fiscal que eu vou simplesmente parar toda aquela execução. Isto porque? Para que seus embargos tenham um efeito suspensivo automático. Houve uma aplicação aqui também da teoria de diálogo das fontes e nós aplicamos, segundo o STJ, o artigo 919 do Código de Processo Civil, de nós aplicamos a possibilidade de que você tem que apresentar esses embargos e esses embargos, para que eles sejam recebidos no efeito suspensivo, você tem que requerer ao juiz, requerer ao juiz, demonstrando uma tutela provisória, demonstrando que há requisitos segundo a fumaça do bom direito e o perigo da demora de que você tem realmente condições que seu direito é bom e que você vai sofrer uma constrição realmente muito relevante para você. Apenas nesses casos é possível que seus embargos sejam recebidos com efeito suspensivo. Foi assim que decidiram o recurso repetitivo 127.127.827 pelo STJ. Então é muito importante. O fato, então, que você perceba: se eu proponho a execução fiscal e esses meus embargos não são recebidos no efeito suspensivo, isso significa o quê, Felipe? Significa que essa execução fiscal ela pode prosseguir, meu amigo. Ela pode prosseguir. Não que todos os juízes façam isso, mas é possível. É possível simplesmente que eu possa pegar um bem seu. E você ofereceu os embargos, os embargos não foram no efeito suspensivo, e a execução fiscal pode prosseguir, eu posso penhorar seu bem, eu posso aliená-lo, eu posso simplesmente, depois, no fim, no fim, esses seus embargos são julgados procedentes. E agora? Agora a casa cai, né, pai? Agora a casa tremeu. E agora, o que, é que acontece? Seguinte, amigo, seguinte. Se seus embargos foram julgados procedente, embora esse efeito suspensivo não tenha sido concedido, há uma possibilidade, mas essa possibilidade é muito ruim para você. É a possibilidade de que você entre com ação de perdas e danos contra a fazenda pública. Você tem que entrar com ação de perdas e danos, você vai obedecer ao regime de precatório. Mas sim, esse é o prejuízo seu pelos seus embargos não deterem efeito suspensivo automático. Porque não há efeito suspensivo automático. Você tem que demonstrar ao juiz cabalmente, falar, juiz, por favor, pelo amor de Deus, eu estou aqui demonstrando a você que vou sofrer um prejuízo irreparável, eu estou demonstrando a você que essa execução fiscal está prescrita, então receba esses meus embargos, receba esses meus embargos com efeito suspensivo, pare a execução fiscal. Isso é o que todo executado quer. Isso é o que todo executado quer. Porém, faça, fe, faça essa distinção. Veja como é importante você ter a consciência que há necessidade de requerimento ao juiz e ele pode deferir ou não o efeito suspensivo. Senão, a execução fiscal prossegue. Tudo bem? Avancemos, avancemos. Vamos lá. Pessoal, o que é que consiste, na verdade, esses embargos? Eu falei a vocês que esses embargos é o meio de defesa. O que é que eu posso alegá -lo? O que, é que eu posso alegar nos embargos? Nos embargos, segundo o artigo 16, parágrafo 3o do, do Código da Lei das Execuções Fiscais. Nós podemos, podemos alegar toda a matéria útil à defesa. Toda a matéria útil à defesa. Todo o todo procedimento, toda a matéria de conteúdo jurídico que eu posso alegar nesse embargo de execução fiscal. Inclusive, aqui faço a distinção, ele diz que não, não, que deve ser alegar por meio de é, exceção à incompetência relativa absoluta. se acabou no novo Código de Processo Civil. Isso acabou no novo Código de Processo Civil. A incompetência relativa absoluta ela é apresentada hoje nos próprios embargos. Nos próprios embargos à execução fiscal. A suspeição, a suspensão e impedimento, que também estão previstos lá, que deve ser por um procedimento específico enfim, ela deve ser alegada sim em petição específica, aplicando, portanto, o artigo 146 do Código de Processo Civil. Ok? Pessoal, e a compensação? Eu posso alegar, eu posso alegar simplesmente que, fazenda, eu já tenho um direito, um dinheiro que eu já recebi, um dinheiro que eu vou receber. Vamos compensar esse valor que eu devo. Eu posso alegar a compensação? Se você olhar friamente, friamente o artigo 16. Da lei de execuções fiscais, você vai ver que não pode compensação. Você vai falar, Felipe, você está dizendo que pode. O STJ entende que pode, sim. Então faça uma retificaçãozinha aí. Faça uma retificação. Porque há a possibilidade sim de alegação de compensação, mas nós não podemos alegar uma compensação futura. É essa a interpretação que se faz desse dispositivo. Eu não posso alegar uma compensação que eu vou ter no futuro. Essa compensação já tem que ter esse direito subjetivo. De modo que o STJ entende que, se você comprovar que há um direito seu à compensação, e não haja nenhuma dilação probatória a um direito seu líquido e certo e compensar, é possível. É possível, meus amados. Com base em que fundamento? Com base em que fundamento? Se você olhar... A própria Súmula 394 da STJ, a Súmula 394, ela traz a possibilidade de você compensar no que tange ao imposto de renda. Você faz uma declaração, você quer fazer uma compensação. Então, nesse caso, esse é o fundamento, porque quando houver, então, um direito líquido e certo, sem dilação probatória, eu posso alegar um direito que eu já tenho a compensação, por analogia do entendimento da Súmula 394 do Superior Tribunal de Justiça. Tudo bem? Avancemos, avancemos. Pessoal, é importante também a gente tratar de um instrumento chamado cessão para executividade. Carinhosamente chamado de EPE. Meus amigos, a EPE ela difere dos embargos da execução fiscal. Difere, pois, trata-se de um direito de petição. Um direito de petição é uma mera peça incidental. Felipe, como surgiu, como surgiu? Rapidamente, rapidamente aqui. Ponte de Miranda, um cara fantástico, um cara que você vai no Supremo Tribunal Federal e tem um espaço para ele. Então você vê que esse cara é sublime, esse cara é fantástico. Ponte de Miranda, no caso management, caso das empresas management, na época, diz a lenda, diz a lenda. Diz além da que ele chegou para o juiz na época e disse simplesmente que, excelência, havia vários títulos podres na época que queriam falir essa empresa a todo custo, e ele descobriu que antigamente para você embargar era necessidade de garantia. E ele falou para o juiz, juiz, imagina se você visse um vício de ofício gritante abusivo, uma coisa realmente elevada, sabe, gritante. Não seria possível que você reconhecesse de ofício não, em vez de você ter que toda vez embargar para garantir. A empresa. Eles não tinham mais condições de embargar porque a empresa ia falir, literalmente. E nesse sentido, o portibulário criou Adenada, ah, é exceção de preservatividade. Exceção de preservatividade é aqui justamente onde reside o gênio, né? gênero é justamente aquela pessoa que está numa situação em que a maioria das pessoas não vê, está na mesma situação. Disse que reuniu uma sala de reunião e ele chegou e resolveu isso em 24 horas. Em 24 horas ele trouxe essa danada da sessão de e e resolveu esse caso. Então, fica atento: essa sessão surge justamente nesse intuito de uma pessoa que não tem condições de poder embargar a execução fiscal, uma pessoa que já tem um direito tecnicamente líquido e certo, que não tem produção, não tem comprovação probatória, existe, portanto, não há uma instrução probatória, existe uma matéria de ordem pública e o, que o juiz pode de ofício. Bastante simples, bastante simples, né? Beleza. Entenda comigo. Veja, nós temos aqui uma diferença entre exceção para a executividade e os embargos de execução fiscal. Bastante simples. Primeiro, eu te disse: exceção para a de executividade é um direito de petição. É um direito de petição. Faz uma petição específica. Os embargos de execução fiscal, você faz um processo em apenso. Existe a necessidade, portanto, segundo a súmula 393 da CJ, que as acessões para a executividade sejam matérias de ordem pública. E que sejam reconhecidos de ofício pelo juiz. Matérias de ordem pública que não necessitem dilação probatória. Que não necessitem dilação probatória. E aí, justamente, você faz outra característica. Felipe, me dá um exemplo aí. Vai que tá só falando, falando eu não estou entendendo. Amigo, se eu alego, por exemplo. Por exemplo, uma prescrição, fala o juiz, eu estou sendo cobrado aqui é, de 10 IPVAs, 10 IPVAs, não é possível, eu então tenho um IPVA todo ano, então está claramente prescrito esse caso, claramente prescrito, eu posso alegar uma exceção de pré redutiva, para que reduza esse valor, esse é um caso de exceção de executividade material de ordem pública, prescrição, o juiz pode conhecer esse ofício, tudo bem? Pessoal, ainda sobre exceção de nós vimos então, que é uma petição incidente, em base à execução fiscal, é um procedimento em que há em apenso a uma ação autônoma de impugnação. Nós vemos aqui que a assinatura para a executividade ela não necessita de dilação probatória. Nos embargos da execução fiscal, nós podemos alegar toda a matéria útil à defesa de emergência. Na, na assinatura para a executividade, não há necessidade de garantia. Nos embargos da execução fiscal, nós necessitamos de garantia. Artigo 16, parágrafo 1, da é execução fiscal. Além disso, é importante que você veja que aqui eu posso só alegar matérias de ordem pública que o juiz conhece de ofício. Aqui eu posso alegar todas as matérias. Por fim, é importante você perceber que a súmula 393 da CJ delimita como se dá a incidência do da excesso de executividade no âmbito da lei de execução fiscal. E aqui eu faço uma grande advertência para vocês, uma grande advertência. Felipe, se eu alego um assassino de executividade, o juiz, ele pode reconhecer realmente que há é a e de ofício extingui-la, de ofício acabá-la, de ofício, enfim, determinar, é reconhecer isso aí. Assim que eu alego de Não de ofício reformulando, de logo, sem escutar a outra parte. Eu posso, o juiz pode fazer isso? Bom, meus amados, esse não pode. O juiz não pode, de pronto, sem intimar a Fazenda Pública, extinguir sem sua sempre-executividade, ou, enfim, de alguma forma, julgá-la procedente, sem escutar a outra parte, no caso, a Fazenda Pública. É importante que você perceba, esse é o entendimento do Superior Tribunal de Justiça. É o entendimento devido no RESP 12796 cinco nove Se ele fizer isso, meus queridos, há uma nulidade. Há uma nulidade porque há necessidade de escutar a família pública previamente. Até o princípio da cooperação previsto no novo Código de Processo Civil, o princípio do diálogo das partes, o princípio da vedação da não surpresa, também previsto no novo Código de Processo Civil. Então, essa é a ideia que você perceba. Essa é a ideia que você perceba, principalmente entre a diferença dessa simples executividade e os embargos da execução fiscal. Gostaria de tratar com vocês agora outro tema. Outro tema muito importante. No que tange, Felipe, você me esqueceu de falar para mim, esqueceu de falar para mim. Como se dá, é, qual é o prazo para entrar com o embargo na execução fiscal? Você sabe que o prazo para você pagar o garantir a dívida é de cinco dias. Artigo 8o da é execução fiscal. Você tem cinco dias para pagar ou garantir. Então, suponhamos que você pague. Suponhamos que você dá lá, o juiz está aqui, ó, o depósito em de dinheiro. A partir de que momento, Felipe? Quanto tempo eu tenho para poder embargar a execução fiscal? Aqui, meus amados, você tem um prazo de 30 dias. 30 dias é o que dispõe o artigo 16. Da lei da Alef. O artigo 16 fala que você tem 30 dias para que você possa embargar a execução fiscal. E aqui uma advertência. Esse prazo de 30 dias ele é contado em dias úteis. É a aplicação, de novo, do novo Código de Processo Civil. Não há disposição na lei na Alef sobre como se dá essa contagem dos prazos. Logo, nós aplicamos o novo Código de Processo Civil, salvo melhor juízo, o artigo 219. 219 diz que os prazos serão contados em dias úteis. Eu também aplico a lei de execução fiscal. Bastante atenção nisso. Bastante atenção. Tudo bem, pessoal? Vamos lá, mais uma comparação. Felipe, eu fui olhar o Código de Processo Civil e eu estou vendo que no Código de Processo Civil há o prazo também, realmente, que você conte, na verdade, de 15 dias, 15 dias da juntada, da juntada desse da garantia, por exemplo. O prazo corre da juntada da citação. Nesse caso é o artigo 915 do Código de Processo Civil. Então, veja, para que você defenda essa execução fiscal, há um prazo de 30 dias. Para que se defenda no título Executivo e Extrajudicial, na, no Código de Processo Civil, é um prazo de 15 dias, ele corre a partilha juntada e a sua ciência. E aqui, como é que é no Código de Processo Civil? Como é que é na LEF? Ela corre igualmente a como é no Código de Processo Civil? Ou seja, existe uma necessidade de que corra a da juntada? Não, não, tá? Atenção. O prazo de 30 dias ele corre, não da juntada, a partir do momento em que você é literalmente intimado, a partir do momento em que você tem ciência da juntada, é quando você tem ciência, ele volta o processo para a vara, o servidor junta no processo e aí começa a correr. Na execução fiscal, não. Assim que você tem ciência que o oficial chega lá, ou então que a carta chega na sua casa, enfim, a partir dali começa a correr seu prazo de 30 dias. Só que, aqui é importante você perceba, os 30 dias correm, segundo o artigo 16 do, da intimação do depósito em dinheiro, da da intimação do depósito de dinheiro, da possibilidade da juntada da fiança bancária ou então da intimação da penhora. E aqui você vai perceber que tem uns que falam da intimação, outros que não. E aqui faço um, um recurso unânime. Assim como o STJ entendeu que é da intimação do depósito do dinheiro, é da intimação também da juntada da prova da fiança bancária e é também da intimação do termo de penhora. Felipe, eu não estou entendendo nada. Por que você está me dizendo isso? Por que você está me dizendo isso? Meus queridos, quando você oferece, por exemplo, a fiança bancária, o seguro-garantia... Existe é uma necessidade de que ela seja deferida. Não é o simples fato de você oferecê-la e a partir dela vai correr os 30 dias. Não. É necessário que ela seja deferida. É necessário que a Fazenda Pública fale que aquela fiança bancária tem um prazo indeterminado, que ela obedece os requisitos da portaria da PGFN. Então, há uma série de requisitos que precisam ser obedecidos para que seja literalmente deferida essa sua fiança bancária oferecida. Por isso que não se faz uma interpretação literal. Não se faz uma interpretação literal. O artigo 16 fala que é da juntada da prova da fiança bancária. E a interpretação do STJ fala que é da intimação da, desse deferimento da fiança bancária. Há uma necessidade, portanto, de deferimento, de ser lavrado um termo de penhora, de haver uma aceitação, e a partir desse momento o juiz vai te intimar para que a partir daí corra seus 30 dias. Qual a lógica? A lógica é essa questão. Você oferecer uma fiança bancária, um seguro-garantia, um termo de penhora, aquele seu bem ser validado, ser realmente... A Fazenda Pública pode recusar os bens, isso aqui fica até um alento, né? uma, uma, uma dúvida para vocês, quer dizer, atenção, a, o, a, se você oferecer, por exemplo, precatório, é a súmula 406 da STJ, 406, a Fazenda Pública pode recusar um bem precatório. Por quê, Felipe? Por que a Fazenda Pública pode recusar? O precatório não é dinheiro, não está em primeiro naquela lista do artigo 11, e Penhora? Não, meus queridos, não. A, o, o precatório é uma ordem de pagamento. Não existe um direito líquido e certo, existe uma ordem de pagamento, não há direito subjetivo que você vai receber, vai demorar ainda a receber. Nesse sentido, ele está na última hipótese do artigo 5 do artigo 11. Ele está composto em direitos e ações. Logo, essa Suma 406 da CJ dispõe que a fazenda pública ela pode recusar, pode recusar o oferecimento de precatório, pois ainda há, na verdade, uma mera expectativa de que você irá receber esse dinheiro. Tudo bem? Fica atento, essa é uma observação importante. Retomando, é importante que você perceba justamente essa possibilidade do termo a cor Você entendeu que. Corre a partir do momento em que a intimação, a, a formalização dessa penhora, a formalização dessa fiança bancária, a partir da sua intimação que corre, faça essa anotação no seu artigo 16. Foi justamente que decidiram o RESP 12.54.554. 12,54.554. Meus amados, uma, uma coisa importante também. A partir do momento em que se faz essa intimação da penhora, digamos que você é, não pagou no prazo de 5 dias, você não pagou no prazo de cinco dias, o oficial de justiça foi lá na sua casa, segundo aquele próprio artigo 7 da, da legislação fiscal que permite em que haja um plus do, do, do efeito da citação. Ele vai lá, formaliza o seu termo de penhora, pega o seu bem imóvel. Quando ele for te intimar, quando ele for te intimar o oficial de justiça primeiro, não pode ser uma intimação por carta com aviso de recebimento. É intimação pessoal. Intimação pessoal, e também que deve mencionar o prazo para embargos. Ele deve te mencionar nesse mesmo, nessa mesma formalização quando ele chega na tua casa qual é o prazo para embargar, e essa intimação tem que ser pessoal, sob pena de nulidade. Sob pena de nulidade. Por isso que isso é importante. Foi assim que decidiu o STJ, na primeira sessão, pelo RESP 1269 1269 069. E nesse mesmo sentido, pessoal, ainda para que vocês tenham a percepção, tenham a percepção, existe essa possibilidade de que nós temos hoje de correr várias execuções fiscais, de modo que eu posso muito bem ter um bem empenhorado aqui, ter um bem empenhorado aqui, que pertence ao mesmo devedor e ter outra execução fiscal aqui que também pertence ao mesmo devedor. E ver e regra, ver e regra é possível que essas execuções fiscais elas se reúnam, e elas fiquem juntas, e elas corromperem o mesmo juiz. Qual o fundamento? Qual o fundamento, Felipe? Artigo 28. Artigo 28 da Lei da execução fiscal. Se você olhar o artigo 28, é possível essa reunião da execução fiscal por conveniência, por conveniência da unidade da garantia. Unidade da garantia, meus queridos. Se eu tenho o mesmo bem que pode ser penhorado aqui, ela pode satisfazer duas execuções fiscais, digamos que esse bem é muito superior ao valor das dívidas, eu posso aproveitar essa mesma penhora nos dois bens. Então, esse princípio da unidade da garantia ele é utilizado pelo STJ para dizer que há essa possibilidade de reunião. E essa reunião é obrigatória, Felipe. Eu tenho que reunir, eu, juiz, eu, juiz, eu tenho que reunir, eu recebo lá esse pedido, eu tenho que reunir? Não, não, né? Não, pessoal. Não, porque existe a própria súmula 515 do STJ. Súmula 515 do STJ dispõe que existe uma faculdade do juiz. Há uma faculdade, há uma necessidade que esteja no mesmo andamento, não pode, enfim, há uma necessidade que haja uma conveniência do juiz para que efetivamente exista essa unidade da garantia. Tudo bem, pessoal? Prossigamos, por gentileza. Meus queridos, nós falamos aqui sobre a execução fiscal e nós intentamos a ideia de que haja uma reunião dessa execução fiscal. Porém, antes de continuarmos, é importante que nós. Chamamos aqui a importância da nossa primeira pergunta, nossa aula número 5, por gentileza. Eu gostaria de saber quais são os meios de expropriação na execução fiscal. Ótima pergunta, meus queridos. Estamos falando sobre o procedimento da execução fiscal. Nós falamos da fase judicial de como se dá essa cobrança. E como existem, quais são os meios de defesa do executado, como se dá essa fase prejudicial e toda a fase de inscrição endividativa e também sobre a cobrança. Mas, Felipe, você não me disse sobre os meios expropriativos. Está aí, está aí a complexitude, está aí a, o complemento da nossa aula de hoje. Como se dá os meios expropriativos da execução fiscal? O que é que de fato pode haver uma satisfação patrimonial compulsória, além desse dessa possibilidade de averbação da penhora, de você poder que no mesmo despacho o juiz determine que o oficial de justiça vá lá e simplesmente faça um, um termo de penhora e depois registre o cartório de registro de imóveis? O que é que é possível? Bom, meus amigos, aqui se for para trazer um mnemônico para vocês, eu fala, falaria que os meios expropriativos na execução fiscal é chamado de AA. AA. Não, não é o alcoólicos anônimos, não, tá? É a, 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 seria a possibilidade de alienação, a possibilidade de adjudicação e a possibilidade de poder haver a possibilidade de apropriação dos frutos em rendimentos. Então, repetindo, seria adjudicar, alienar e a apropriação dos frutos e rendimentos. Vamos explicar cada um desses detalhes. Pessoal, a possibilidade de que você veja a adjudicação, a adjudicação está prevista no artigo 24 da LEF. O artigo 24 da Lei de Execuções Fiscais trouxe a ideia de que o, a Fazenda Pública, ela pode antes do, leilão, antes do leilão, após a penhora do bem imóvel, ela pode antes do leilão adjudicá-lo, tomar para si, tomar para si esse bem imóvel, desde que não haja embargos recebidos com efeito suspensivo pelo preço da avaliação, pelo preço que esse oficial de justiça determinou. Não verifico o detalhe. Ele pode adjudicar pelo preço da avaliação antes, antes... Do leilão efetivamente feito pelo preço da avaliação, desde que não haja embargos com efeito suspensivo. E depois, da, e depois do leilão, Felipe, ele pode também? Também pode. Se você perceber, o próprio artigo 24 ele fala que depois da, do leilão, por exemplo, ele pode, pelo preço da avaliação, se não houver ninguém, nenhum interessado, ou então com preferência, com preferência sobre essa pessoa que ganhou, para que se manifeste dentro do prazo de 30 dias. Ele vai concorrer em igualdade de condições, para que se ele quer realmente concorrer com essa pessoa que ganhou. E, nesse caso, é importante que nós falemos aqui sobre as aplicações do novo Código de Processo Civil, o NCPC. Ele diz que nós não podemos aplicar, entenda a doutrina, o artigo 876 do Código de Processo Civil. O artigo 876 do Código de Processo Civil dispõe sobre a possibilidade de que a fazenda pública tenha um prazo mais exíguo, um prazo menor, portanto, para que ela manifeste essa preferência e deposite esse dinheiro. Portanto, nós não aplicamos o artigo 876 do Código de Processo Civil na adjudicação. Beleza? Vemos a educação. Vamos ver agora a alienação. Como é que se dá essa alienação, Felipe? Via de regra, via de regra. Se você pegar a lei de execução fiscal, nós vamos ver que apenas há alienação em asta pública. A alienação deve se dar em asta pública. A doutrina, então, que entende que não seria possível, de jeito nenhum, alienação por iniciativa particular. Entende que não seria possível, teria que ser por asta pública, porque só assim dispõe o Código de Processo Civil. Porém, ainda há uma melhor doutrina, a doutrina majoritária, portanto, que entende que existe, sim, essa possibilidade de aplicação da alienação por iniciativa particular, prevista também no Código de Processo Civil prevista no Código de Processo Civil, no artigo 879, 879, podendo ser feita também na Lei de Execução Fiscal. Desde que haja uma série de requisitos, que se aportaria também da PGFN, regulando esse instituto, e pode ser feita a alienação por iniciativa particular. O importante é que, quando for feita essa alienação, nós obedecemos, a lei devemos obedecer a Lei, 100, a Súmula 121 do CJ A Súmula 121 do SCJ, meus queridos, fala sobre a possibilidade de que haja uma intimação pessoal uma intimação do pessoal do executado, num prazo de 10 a 30 dias antes do leilão, dizendo, olha, eu vou leiloar no dia tal, para que a pessoa possa eventualmente pagar a dívida, enfim, existe essa possibilidade, esse cumprimento da súmula 121 do STJ. Felipe, e se esse bem foi para leilão? Ele foi bem para leilão, mas ninguém quis. Ninguém quis, eu extingo a execução fiscal, ninguém quis, ninguém se manifestou, interesse, o interesse, que acontece? Não. É a súmula 224 do antigo TRF, é do T, TFR, desculpa, Súmula 124, o TFR, ele diz que o fato de não haver licitante não acarreta a extinção do processo de execução. Tudo bem? Vamos passar agora para o terceiro ponto, apropriação de frutos e rendimentos e outros bens. Aplica-se aqui o um novo Código de Processo Civil. Aplica-se aqui o um novo Código de Processo Civil. Existe uma possibilidade que foi ampliada, saímos do usufruto fruto no Código de Processo Civil de 1973 e agora existe a apropriação por... Fru, por Desculpa, a apropriação de frutos e rendimentos e ainda outros bens. É, portanto, maior essa possibilidade. E a apropriação de frutos e rendimentos está prevista no artigo 825, inciso 3, do novo Código de Processo Civil. É a possibilidade que você possa apropriar temporariamente. Você não dispõe, na verdade, você conserva o domínio, mas você pode simplesmente... Poder é, usufruir ou pegar os frutos de qualquer bem, ou então até de dividendos, ações do sócio. É a possibilidade, portanto, desde que seja essa ação mais efetiva e menos onerosa. Tem que ser mais efetiva e menos onerosa para que seja permitida essa apropriação dos frutos e rendimentos. Mais efetiva para a fazenda pública e também seja um, menos, um meio menos oneroso para o executado. Tudo bem, meus queridos. Nós prosseguimos agora falando sobre ainda sobre a lei de execução fiscal. Um ponto interessante. Como é que você acha que deve se dar a intimação da Fazenda Pública na lei de execução fiscal? Como é que você acha que deve se dar? A Fazenda Pública tem os prerrogativos, os privilégios, com certeza. E se você observar o artigo 25 da LEF, o artigo 25 versa sobre a possibilidade de que haja uma intimação pessoal, uma intimação pessoal mediante vista. Qualquer ato comunicativo que haja na lei de execução fiscal, você deve remeter esse processo, os autos físicos, para, uma, para onde haja sede dessa Fazenda Pública. Isso é o que há é previsão no artigo 25 da lei de execução fiscal. Portanto, isso deve ser obedecido sempre? Não. Nem, nem tudo. Nem tudo na vida. Dizem que no direito nem tudo é sempre, né? E é justamente isso que interessa o STJ. O STJ entendeu, no RESP 743867, 74 de que nas comarcas de interior do Estado, por exemplo, em, não, em que não haja sede das procuradorias há a possibilidade de intimação por via postal. Ou seja, não seria essa intimação por via carga, via vista dos autos, literalmente. Haveria uma intimação apenas por via postal nas comarcas do interior do Estado, onde não há sede de procuradorias. Tudo bem, meus queridos, avancemos. Traz a possibilidade aqui de conversar com vocês sobre muitos temas interessantes sobre a Lei de Execução Fiscal. Vamos lá. Meus amados, vejam só, existe a possibilidade dentro da lei de execução fiscal, de nós intentarmos, não só os embargos à execução, existem também as ações autônomas. Ações autônomas são também meios de defesa, heterotópicas, portanto, que são feitas né, com, com base, por exemplo, ações anulatórias, um mandado de segurança, uma ação declaratória. Felipe, como é que se dá isso? Se você observar o artigo 38, parágrafo único, primeiro eu quero que você observe esse artigo 38, parágrafo único. O artigo 38, parágrafo único, diz que quando você propõe uma ação judicial, propõe uma ação judicial, você deve, você implicitamente você está renunciando do, do poder de litigar na esfera administrativa. Ou seja, se eu tenho um, um recurso de defesa administrativa naquela fase de construção definitiva do crédito, em que eu tenho prazo de 30 dias para pagar ou me defender, e eu interponho eu o interponho um recurso, ou seja, o crédito está suspensa da debilidade, mas se porventura eu entro com ação judicial, nesse caso eu estou renunciando esse poder meu de litigar na esfera administrativa. E nesse caso, o STF tem esse, esse entendeu constitucional, foi o RE 233582. RE 233582. Não seria necessário que você precise esgotar a via administrativa para ir à via judicial. Porém, quando você ingressa na via judicial, sabe-se que no direito brasileiro, a única decisão que faz coisa julgada é a do Poder Judiciário. Não se faz coisa julgada administrativa, diferentemente, portanto, do contencioso administrativo que vigora no direito francês. Tudo bem? Meus queridos, mais no artigo 38 existe uma ressalva importante. Ela diz que essas ações autônomas, elas podem ser propostas desde que haja um depósito prévio. Um depósito prévio. E aqui, bastante atenção. Esse depósito prévio, ou seja, faz a necessidade de que, para que eu entre com qualquer tipo de ação anulatória, eu tenho que necessariamente garantir e nesse caso, essas ações autônomas, elas diferem dos embargos à execução, mas para que você entre com essa ação anulatória, não é necessário o depósito prévio, não pode ser feito como condição de admissibilidade. Foi assim que entendeu o Supremo Tribunal Federal. É a súmula 28, súmula vinculante 28. A súmula vinculante 28 diz que o depósito prévio ele não pode ser requisito de admissibilidade dessas ações heterotópicas, pois, nesse caso, violaria o artigo 5 35 da Constituição Federal. E nesse mesma ideia, é importante que você perceba, é importante que você perceba, fez -se a seguinte diferenciação. Poxa, Felipe, as ações autônomas, então, é mais vantajoso para mim propor uma ação autônoma do que me defender nos embargos da execução fiscal. Claro. e aí, Nesse caso, eu não vou concordar com você. Esse é apenas seu raciocínio, mas essas ações não são iguais aos embargos de execução. Os embargos de execução eles estão diferentes das ações autônomas. Não é requisito, não é requisito necessário para admissibilidade, ou seja, para você propor as ações anulatórias e o depósito prévio. Mas esse depósito prévio é um requisito essencial, é um requisito essencial se você quiser o efeito suspensivo, se você quiser porventura que haja o efeito suspensivo de uma execução fiscal. Então é necessário que você garanta, é necessário que você garanta e nesse mesmo sentido o STJ entendeu uma coisa bastante curiosa se você entrar com uma ação autônoma se você entra com uma ação autônoma então portanto que você garante confiança bancária por exemplo eu entrei com a ação autônoma garanti confiança bancária eu quero que esse juiz defira esse efeito suspensivo receba por exemplo como os embargos de execução e suspenda a execução fiscal não é permitido não é permitido pois a fiança bancária não se confunde não se confunde com o depósito do montante integral em dinheiro. É isso que diz a súmula 112 da STJ. Para que haja suspensão da execução fiscal, há um rol taxativo previsto no artigo 151 do CTN. Esse rol taxativo diz quais são os motivos que suspendem a exigibilidade do crédito tributário. E, felizmente ou infelizmente, a fiança bancária não está prevista no artigo 151 do CTN. Logo, se você quiser. Porventura, um dia, querer essa suspensão numa ação autônoma, faça um depósito integral em dinheiro. Um depósito integral em dinheiro é assim que entende o STJ com esse ROL taxativo do artigo 151 do CTN. É o RESP 962-838. Então, essa ação anulatória, por acaso, só haveria a suspensão da execução fiscal se fosse nos mesmos termos, ou seja, houvesse um depósito no integral em dinheiro, a súmula 112 do STJ, o ROL é taxativo do artigo 151 do CTN. E nessa mesma ideia, você também acha a possibilidade de haver uma tutela provisória a um requisito de fumaça do bom direito e perigo de claremora, assim como nos embargos a execução fiscal são recebidos no efeito suspensivo a requerimento feito ao juiz e desde que presente esses requisitos, como decidiu em repetitivo STJ. Tudo bem? Bom, pessoal, ainda sobre esse tema, é importante só criar uma ideia, né? Como eu te disse, o artigo 151 do CTN diz qual o requisito da suspensão da exigibilidade do crédito tributário. Felipe, se eu entrar com ação anulatória o juiz der um eliminar, por exemplo, mandando suspender a execução fiscal, eu tenho que garantir, então, necessariamente. A, nessa ação onulatória, apresentar um depósito prévio para ele que suspenda a execução fiscal, não é isso que eu estou te dizendo. Se você olhar o artigo 151 do CTN, ele diz que a concessão de liminares, tutelas antecipadas, elas podem sim suspender a execução fiscal, independentemente dessa garantia. Mas essa é a previsão que está no artigo 151 do CTN. Por vezes, a jurisprudência exige que, além dessa liminar ser concedida, há necessidade de garantia. Por outras vezes, o, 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 o Superior Tribunal de se entende que é basta a necessidade de uma liminar sem garantia. Então fica aqui a grande polêmica também, para que você tenha atenção. Por, por segurança, meus amigos, é necessária a garantia. É necessária garantia para que você não infrinja o próprio artigo 16, parágrafo 1 da Lei de Ações Fiscais. Tudo bem? Meus queridos, vamos falar agora de um ponto muito importante, um, um ponto essencial, na verdade, é, sobre sentença e coisa julgada. Sentença e coisa julgada, como é que se dá a sentença e a coisa julgada dentro do procedimento da Lei de Execuções Fiscais. Meus queridos, a sentença no processo de conhecimento necessariamente ele passa por um juiz de admissibilidade e por um juiz de mérito. Nós temos um juízo de admissibilidade, qual seja, nós temos a verificação na execução fiscal dos pressupostos de admissibilidade. Nós falamos na aula 1 aqui, a certeza, liquidez e exigibilidade. Certeza, liquidez e exigibilidade. Nós vemos se esse título ele é ISDO, se houve contraditório, se houve ampla defesa. Nós vemos também se no mérito, no mérito agora, sob não pressuposto de admissibilidade, no mérito, se há satisfação desse processo de execução. O mérito, o mérito dessa sentença no processo de execução fiscal é se houve satisfação. E via de regra, via de regra, essa satisfação, ela se dá antes da sentença. A sentença é mais comum ela declarar que houve essa satisfação previamente. Então, fica a deixa aqui para vocês intentam, entendam que a satisfação, no me, a, o mérito, na verdade, dessa sentença é a própria satisfação do crédito exequendo, que via de regra se dá antes da sentença. na sentença mais comuns, né? não havendo a prescrição, havendo a própria satisfação, claro, essa aqui fica a ressalva. Meus amigos, eu tenho um ponto importante para vocês. Tem um ponto importante para vocês. Isso aqui é importante mesmo. Digamos que, Felipe, digamos que há uma sentença, digamos que há uma, na verdade, que há uma sentença em que a parte de simplesmente que fez um parcelamento, fez um parcelamento em série administrativa, parcelou, pagou tudo certinho. E aí o juiz pergunta, fazendo e aí, está tudo certo? Eu posso extinguir, está satisfeito o crédito? E aí nessa sentença declaratória, a fazenda diz: juiz, pode extinguir. Está tudo certo. Beleza o juiz pega e extingue, dá uma sentença declaratória dizendo que houve a satisfação patrimonial e, portanto, está extinto. A fase da pública depois fala, Ih, meu Deus, não estava, faltou uns valores aqui, houve uma aplicação errada dos juros, enfim. Vê que há algum erro, algum erro que ele reputa ser erro material ou erro formal e interpõe em de declaração. Nesse caso, o STJ já entendeu, chamei esse caso concreto, dizendo o seguinte, não se trata aqui de erro material ou erro formal. Foi no antigo CPC, Código de Processo Civil de 73, Artigo 535 do CPC falava sobre embargo de declaração. E disse o STJ, não se trata de erro material, erro formal. Aqui, Fazenda Pública, houve preclusão. Aqui, Fazenda Pública, houve coisa julgada. Você não pode, inclusive, inclusive fazer uma nova inscrição ativa para cobrar esses valores depois. Não há obscuridade, contradição ou omissão. Houve uma preclusão, houve coisa julgada. Se você quiser, interpõe uma ação recisória. Foi mais ou menos isso. Foi mais ou menos isso que entendeu o STJ. Essa possibilidade que houve uma preclusão, houve coisa julgada nesse caso específico. Meus amigos... Nós falamos na aula número 1, um, a diferença de prescrição em direito civil e prescrição em direito tributário. E aqui eu trago mais um exemplo, mais um exemplo. Meus queridos, é possível, imagine comigo, vamos supor uma situação aqui. É possível que eu proponha uma ação de execução fiscal, proponha uma ação de execução fiscal, e depois é, eu verifique, na verdade, eu reformulando, reformulando, esqueça, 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 esqueça. Imagine que eu, eu tenho um crédito, na verdade, que eu vou ser cobrado, estou sendo cobrado por esse crédito. Mas depois eu verifico que eu paguei esse crédito e depois eu verifico que estava prescrito. Eu paguei um crédito prescrito. É necessário é necessário que eu haja repetição de débito? Eu posso ter essa repetição de débito no jurídico na aula 1? Pode sim, porque independentemente disso há necessidade de repetição de débito no artigo 65 do CTN. Agora outro caso. Imagine que você paga um débito em que houve decadência já. A fazenda pública alegou que seria possível, sim, com base, com parcelamento firmado, ou seja, havia uma decadência, houve uma decadência, mas o particular chegou depois e disse assim, ó, eu quero parcelar essa dívida, que já estava decaída e ele não sabia. Ele pagou o parcelamento todinho e a Fazenda Pública alegou que quando você faz a confissão, ocorreu uma interrupção da prescrição. Quando você faz a confissão, houve, na verdade, um fato irretratável seu, dizendo que concorda com os valores. E essa confissão, portanto, trouxe a possibilidade de você ter reavivado esse crédito, e justamente foi isso que a SJ não entendeu. Não entendeu. O SJ entendeu que é impossível, é impossível nesse caso, nós reavivarmos esse crédito. RESP 1355947. Uma vez extinto o crédito por decadência, ele não pode ser reavivado por qualquer lançamento ou auto de lançamento quando haja essa confissão do contribuinte. Se a própria fazenda pública não pode lançar novamente porque houve decadência, não pode um particular, por mera confissão, reavivar esse crédito. Foi assim que entendeu o STJ. Portanto, nós não podemos conferir à confissão um caráter superior ao próprio lançamento de ofício. Foi assim que entendeu o Superior Tribunal de Justiça. Meus queridos, gostaria de chamar, por gentileza, a nossa segunda pergunta da aula de hoje. Qual recurso cabe do julgamento da exceção da pré-executividade? Meus amados, entramos na Seara Regusal. Nossa aluna, bastante curiosa, fez uma pergunta excelente. Qual recurso cabe do julgamento da exceção de pré-executividade? Exceção de pré-executividade que nós tratamos agora. Nós tratamos recentemente nessa aula. E o que eu queria trazer para vocês aqui, é a hipótese que você perceba que o sistema recursal, ele deve seguir o rito do Código de Processo Civil, porque não há um procedimento específico. Claro que há uma peculiaridades que vamos falar agora, mas deve seguir o rito do novo Código de Processo Civil. E nessa mesma ideia, antes de falar disso, é importante que você perceba, eu, é, eu, tive, eu tive um prazer, uma felicidade imensa de trabalhar no Tribunal de Justiça de Pernambuco, trabalhei com dois desembargadores maravilhosos, um inclusive há quase cinco anos é um dos melhores em produtividade. E nesse quesito, é importante que você perceba o seguinte, você se propõe a intentar um recurso, propõe a se um recurso, quando você quer reformar, invalidar ou esclarecer uma sentença. Quando você está irresignado, você pode interpor um recurso. E esse é um direito seu, é um direito seu. É, nessa mesma ideia, a ideia de você propor os recursos nas execuções fiscais traz a seguinte hipótese. Veja só, a possibilidade de que você entenda como se dá esse meio de procedimento judicial dos recursos é maravilhosa, Hoje, entender o procedimento recursal é entender amplamente como se concebe o direito. O procedimento recursal é um direito devido ao processo legal. Como eu estava te dizendo, a experiência que eu tive no TJPE foi maravilhosa. Foi quase quase cinco anos maravilhosos de conhecimento puro de recursos. Puro de recursos. E, em síntese, eu quero dizer para vocês que quando você se propõe a reformar, invalidar ou esclarecer, ou então anular uma decisão judicial, você pode interpor um recurso. Você pode interpor um recurso. É um meio de irresignação que você tem esse direito. E nesse mesmo sentido, eu gostaria de trazer para vocês uma peculiaridade. A apelação. A apelação, aqui na execução fiscal, ela acontece com uma peculiaridade. Via de regra, a apelação ela tem o um duplo efeito: o efeito suspensivo e o efeito devolutivo. No caso proposto quando você há um julgamento improcedente dos seus embargos de execução, ou seja, quando eu perco meus embargos de execução, veio regra essa apelação não se dá no efeito suspensivo. É assim que dispõe o Código de Processo Civil. Mas eu posso formular um requerimento ao Tribunal. No artigo 1012, parágrafo terceiro, eu posso requerer ao Tribunal que receba no efeito suspensivo. Eu posso requerer ao Tribunal que receba no efeito suspensivo. E nesse mesma ideia, nessa mesma ideia, eu gostaria de tentar entender que vocês entendem essa pergunta da nossa caraluna: qual é o recurso cabível quando há o julgamento dos acesso em de pré-executividade. Depende, depende que ele Depende. Pois, depende do mérito. Se essa sendo para executividade, ela foi julgada, por exemplo, para extinguir a para extinguir por prescrição o processo, ou seja, extinguiu a ação de execução fiscal, nós temos uma ação com um conteúdo meritório, com um conteúdo que intenta, se portanto, uma apelação. Se por outro lado, se por outro lado, essa exceção de pré-executividade foi julgada procedente para declarar, por exemplo, ilícito um redirecionamento feito, ou seja, ilícito o redirecionamento feito a um sócio-gerente. Nós excluímos uma pessoa do polo passivo. Nesse caso, há necessidade de um agravo de instrumento. Há necessidade do agravo de instrumento. Então, depende. Qual a resposta? Depende. Se for no que tange ao mérito, no que tange, por exemplo, extinguir a ação da execução fiscal, nós temos apelação. Se for por outras questões, pode ser possível, então, no caso, o agravo de instrumento. Tudo bem? Vamos embora para recursos, que é um tema lindo. Magistério, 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 a magistratura, na verdade, ela é linda, ela é linda. Então vamos lá. Meus amados, meus amados, prestem atenção. A possibilidade é que você, como eu te disse, seus embargos são julgados improcedentes, cabe a apelação sem efeito suspensivo. E seus embargos são julgados pró-procedentes, favoráveis a você, a fase pública pode fazer o quê? Pode fazer o quê? Primeiro, é possível o reexame necessário. O reexame necessário exame necessário que antes né, sempre se concebeu a doutrina majoritária e o próprio Supremo Tribunal Federal, a STJ, entendem que é uma condição de eficácia da sentença. Não se trata de um recurso, porque não estava previsto no artigo 496 do Código de Processo Civil de 1973. Trata, na verdade, de uma condição de eficácia da sentença. Para que a sentença possa produzir efeitos, trata-se de uma prerrogativa da Fazenda Pública ter um reexame necessário, que essa causa seja novamente examinada por um tribunal superior. Essa é a previsão do reexame necessário. Ainda é uma doutrina que entende, é minoritária, portanto, ainda, que entende que ah, o, o exame necessário seria uma lei. Seria, na verdade, desculpa, seria reexame necessário seria um recurso, seria um recurso, mas o entendimento majoritário é que o reexame necessário não é um recurso, trata-se de uma condição de eficácia da sentença. E é possível, sim, haver reexame necessário quando esses embargos forem julgados procedentes, procedentes, portanto, contrários à fazenda pública. Mas, para isso, é necessário que se amolde, literalmente, a previsão no artigo 496 do Código Processo Civil de 2015, em que existe a possibilidade nos débitos da União, por exemplo, em que se os créditos forem certos e líquidos, Acima de mil salários mínimos, nós temos que obedecer o reexame necessário. Nós temos que obedecer o reexame necessário. Felipe, você falou aqui de exceção de pré-executividade para mim. E se essa exceção de pré-executividade for julgada procedente? Você falou, se os embarcos forem procedentes, pode ser que haja reexame necessário. E se essa exceção de pré-executividade for julgada procedente, será que cabe? Será que é possível, meus amados? Que, se for julgado procedente o reexame, nessa, o, a exceção para executividade, que é uma mera petição, que é apenas para condenar a dilação probatória, matéria de ordem pública, suma 393 do STJ, será que também cabe aí a possibilidade de haver reexame necessário? O que é que você acha? O STJ entendeu que sim. O STJ entendeu que sim, por analogia a próprios embargos à execução. Se eles são providos e se submetem a essa questão do teto, há sim possibilidade. Há sim possibilidade. Foi assim. Que entendeu no RESP 1414-15-603, 141415603. 603 Mas uma hipótese diversa tratada. Digamos que, nesse caso, essa simples executividade foi julgada procedente, mas a Fazenda Pública cancelou a CDA. Ela cancelou a CDA. Ela, propriamente, administrativamente, reconheceu que haveria tecnicamente algum erro e ela concorda com o argumento e cancela a CDA. Nesse caso, haverá também reexame necessário. Quando a Fazenda Pública concorda com essa simples haverá reexame. Nesse caso, entendeu que não a jurisprudência, quando há essa concordância, não existe. Tudo bem? Pessoal, vamos falar agora sobre embargos infringentes, rapidamente. Os embargos infringentes estão propostos novo, no, na Lei de Ações Fiscais, no artigo 34, artigo 34 da LEF. E esses embargos infringentes são diferentes daqueles embargos infringentes do Código de Processo Civil de 73. Ele traz a possibilidade de que você, diferentemente, você entre com os embargos para o mesmo juiz. Você entre com esses embargos infringentes para que ele analise a matéria pelo mesmo juízo, no prazo de 10 dias. Você tem um prazo de 10 dias e é uma limitação de valor. A limitação de valor só pode ser proposta quando essas ações tenham até o valor de 50 ao RTN. Isso mesmo. 50 ORTN é cerca de 400 a 500 reais. E nesse caso, é importante que você perceba: esses valores de até 50 ORTN não cabe apelação. Só cabe esses embargos infringentes, chamados embargos infringentes de alçada, porque é um teto, é um teto. E nesse sentido, é, há essa diferença no, do velho código de processo civil, os embargos infringentes são julgados pelo mesmo juízo. Preste atenção nisso. É um detalhe muito importante para você, tá bom? Felipe, e se esses embargos infringentes, eles forem rejeitados? Se esses embargos infringentes, eles forem rejeitados pelo aquilo que você falou na aula 2, que falou assim, Felipe, existe um teto, um teto que a União pode entrar com a execução fiscal e aí o juiz entende que é, nos valores de até, sei lá, que, até mil reais que você não pode inscrever em dívida ativa, como diz a Lei 10.522 de 2002, você pega esse teto e esse, nesse, nesse julgamento o juiz indefere, julga extinta a execução fiscal por falta superveniente interesse de agir. E nesse caso eu não posso entrar com apelação porque eu só posso entrar com embargos infringentes. Eu vou ter que entrar com um recurso para o mesmo juiz e ele vai dizer a mesma coisa. Eu indefiro esse embargo infringente, eu julgo improvido justamente porque a falta superveniente interesse de agir o valor é baixo. E aí, Felipe, eu fico a mestre desse juiz? Não, meus amados, não. O STJ entende que nesse caso, no, no recurso ordinário do mandado de segurança 31.681, há a possibilidade de você entrar com um mandado de segurança, quando justamente é uma ilegalidade ou uma abusividade desse juiz, desse julgamento dos embargos infringentes. É uma possibilidade, portanto, de você ajuizar o mandado de segurança nesses casos. Felipe, eu posso entrar com um recurso extraordinário, um recurso especial desse julgamento dos embargos infringentes? Eu posso entrar. Meus amados, questão bastante importante para vocês bastante importante. Preste atenção, por favor. Recurso extraordinário, você pode entrar sim, desde que haja previsão constitucional, desde que haja os requisitos previstos na Constituição, haja realmente a repercussão geral, haja todos esses requisitos, haja o pré-questionamento, mas você não pode entrar com recurso especial. Por quê, Felipe? Porque se você observar o artigo 105, inciso 3, o recurso especial só é, só é permitido quando acordam de tribunal e os embargos infringentes não provém de acordo de tribunal, provém do mesmo juiz, é um juiz só e nesse caso é o mesmo entendimento da súmula 203 da ACJ, que não cabe também recurso especial de decisões dos juizados especiais porque é uma reunião de turmas e as turmas recusais são uma reunião de juízes tudo bem pessoal é importante que vocês percebam esse assunto meus amados vamos agora para a nossa terceira pergunta da aula de hoje como se dá a prescrição intercorrente na lei de execução fiscal muito boa pergunta. Como se dá é, essa prescrição intercorrente na Lei de Execução Fiscal? O que consiste a prescrição intercorrente? Meus amados, eu poderia falar aqui com vocês mais de duas horas sobre esse assunto. Ele é lindo, espetacular e excepcional. A prescrição intercorrente traz a possibilidade de que você puna o exequente por sua inércia. Por sua inércia da exequente, nós podemos configurar a prescrição intercorrente, prevista no artigo 40 da Lei de Execução Fiscal o artigo 40 da lei de execução fiscal dispõe como se dá essa prestação intercorrente no âmbito da lei de execução fiscal. Meus amados, aqui eu quero trazer uma bastante observação, uma importante observação. Não há procedimento, não há procedimento específico previsto no Código de Processo Civil de 73 sobre a prestação intercorrente. Porém, há no um novo Código de Processo Civil de 2015 existe disposição. Mas vamos falar sobre a lei de execução fiscal primeiro, sobre nossa querida LEF. Meus amados, o artigo 40 ele dispõe a possibilidade primeiro que você remonte que há uma origem, há uma origem da jurisprudência. A jurisprudência e a doutrina criou esse instrumento chamado prescrição intercorrente, de modo que houve a possibilidade da sua aplicação por súmula do STJ e também pelo artigo 40 da Lei da Execução Fiscal. Existe uma inércia, portanto, incensurável, uma inércia incensurável da administração pública que que perde o prestígio da própria segurança jurídica. Por isso, reconhece a prestação intercorrente. É uma construção jurisprudencial que, tecnicamente, se durante o transcorrer do processo, ou seja, depois de ajuizar a ação, durante o processo, nós verificamos essa prestação intercorrente. E existe uma, uma dúvida sobre sua constitucionalidade, primeiro, porque é uma previsão de em lei ordinária sobre prestação intercorrente, mas não cabe aqui ressaltar. A importância que você veja é o seguinte. O artigo 40 diz que o juiz vai suspender o processo, o juiz vai suspender o processo enquanto não for localizado o devedor ou o bens. É um requisito alternativo. Ele suspende o processo pelo prazo de até um ano, enquanto for, enquanto não for localizado bens ou o próprio devedor. E nesse, nesse caso, você fala que há um requisito alternativo. Caso você não ache a pessoa, caso você não ache bens, nós podemos suspender a execução fiscal. Suspende pelo prazo, em, pelo prazo de um ano. E aí você tem que verificar a súmula 314. A súmula 314 do CJ diz que em execução fiscal você pode simplesmente é, contar esse prazo quinquenal. Findo esse prazo de um ano, dá-se a entender, então, que há um prazo de seis anos. Há um prazo de suspensão por ano em que ficam arquivados esse processo, em que fica simplesmente sem correr o prazo personal, para que se diligencie em achar a pessoa ou achar seus bens. E após passado esse prazo de um ano, há essa possibilidade de começar o transcurso do prazo quinquenal de cinco anos, onde há a prestação intercorrente. E nesse caso, é importante que você perceba o seguinte após haver esse arquivamento do juiz, após haver esse arquivamento do juiz, o próprio artigo 40, parágrafo 1 ele diz que suspensa a execução, o juiz deve intimar a fazenda pública. Ele deve intimar a fazenda pública. Porém, não é assim que tem a jurisprudência do STJ. Entende que quando a fazenda pública pedir essa suspensão, torna-se desnecessária a sua intimação. É assim que entende o recurso especial do STJ. Porém, fica a advertência que o artigo 40, parágrafo 1 fala de um modo distinto, tudo bem? Bom, amigos, vamos voltar aqui para a prestação intercorrente. É importante que você veja que o artigo, o artigo da, da Lei de Execuções Fiscais fala nesse prazo de cinco anos. Há um prazo de cinco anos, portanto, para que haja configuração da prestação intercorrente. Só que eu preciso falar um detalhe para vocês, esse tema está em aberto, há um recurso repetitivo pendente no STJ, é o recurso repetitivo que foi afetado 1.340.553, 1.340.553, então haverá uma resolução aqui, haverá uma resolução para acabar com as divergências, pois esse tema está em aberto, é importante que você perceba essa aplicação, existe uma aplicação similar, o novo Código de Processo Civil propôs propõe, no caso, a possibilidade de aplicação do 921, pois ainda, o artigo 921 do Código de Processo Civil, dispõe sobre prescrição intercorrente. Por outro lado, ainda não é unânime que eu possa aplicar esse dispositivo na Lei de Execução Fiscal. É importante que você perceba isso aí. E não confunda, não confunda prescrição intercorrente com prescrição de ofício. A prescrição de ofício, meus queridos... Entenda uma coisa, a pressão intercorrente, após configurar esse prazo de cinco anos, o juiz ele deve intimar a Fazenda Pública, intimar a Fazenda Pública, antes de extinguir a, a execução fiscal. Ou seja, suspende o processo por um ano, depois arquiva e passa os cinco anos, começa a correr a pressão intercorrente. Quando o juiz vai lá, ele fala, agora eu vou decretar a extinção pela pressão intercorrente. Quando ele fala isso, ele tem que intimar a Fazenda Pública antes de proferir essa sentença. Por quê, meus amados? Por quê? Qual é a finalidade? Muito simples. Pode ser que durante esse transcurso do prazo houve alguma causa suspensiva ou interruptiva da prescrição. Por isso, devido a esse dever de cooperação, deve-se intimar a Fazenda Pública, deve-se intimar a Fazenda Pública para que se manifeste se há uma concordância ou não, se houve algum transcurso de prazo, se houve uma suspensão, se houve um parcelamento feito, se esse parcelamento feito, ele, houve uma confissão. Né? Então, nesse sentido, é importante que vocês percebam essa possibilidade de que deve-se intimar a Fazenda Pública sob uma pena, inclusive de nulidade, inclusive de nulidade. Por outro lado, não é sempre assim que tem o STJ, também não é sempre assim. Nesse mesmo sentido, esse dever de intimação, segundo a jurisprudência do STJ, ele deve ser mitigado quando na própria apelação que a Fazenda Pública fizer, essa falta de intimação deve se demonstrar prejuízo, deve-se demonstrar prejuízo. É isso que fala justamente o recurso especial, o recurso especial 1211885, 1211885. A apelação deve ser interposta pela Fazenda Pública, mas deve-se demonstrar que houve prejuízo pela falta de intimação, de que, por exemplo, havia uma causa suspensiva ou interruptiva pela Fazenda Pública. Por outro lado, se a Fazenda Pública não tivesse a causa suspensiva ou interruptiva, nesse caso, não há que se falar em anulação dessa sentença. É mais ou menos assim que entende a STJ. Deve-se demonstrar que houve prejuízo nessa falta intimação. De intimação. Eu pedi para vocês não confundirem prescrição intercorrente com prescrição de ofício. Por quê, meus amados? A prescrição a prescrição de ofício é possível que o juiz, ao receber a execução fiscal, ele verifique que há prescrição. Isso é prescrição de ofício, é a prescrição que não é intercorrente, não é durante o transcurso do prazo. Não há necessidade dele escutar a fazenda pública quando do reconhecimento da prescrição de ofício é a súmula. 409 do STJ. É a súmula 409 do STJ. Diferentemente da pressão intercorrente. A pressão intercorrente se dá durante o custo do processo e você deve escutar a fazenda pública antes de decretar essa nulidade. Por fim, amigos, ainda sobre esse tema, é importante vocês entenderem que a súmula do CAF número 11. A súmula do CAF número 11 fala que não há que se falar em prescrição intercorrente no âmbito do procedimento administrativo fiscal, no âmbito do PAF, no âmbito da construção daquele crédito tributário, naquele, é, onde a certeza, liquidez e exigibilidade, não há que se falar em prescrição intercorrente na decisão, na impugnação que se faz administrativa. Não há prescrição intercorrente, ok? É a súmula 11 do CAF. Rapidamente, rapidamente, vamos tratar de um tema massa, massa aqui. A possibilidade de, nesse redirecionamento à execução fiscal ser visto a prescrição ou não. Quando eu vou fazer esse redirecionamento, digamos, houve a citação da pessoa jurídica em 2010. em 2013, nós vemos o ilícito, vimos, vimos o ilícito, por exemplo. Melhor falando, houve a citação da pessoa jurídica em 2010 e descobrimos em 2016 um ato ilícito. E aí nós redirecionamos para o sócio. A partir de quando corre essa prescrição para que haja o um redirecionamento? A partir de quando? E aqui também tem um tema polêmico: há um repetitivo afetado, repetitivo 12 01, em 2010, se a pessoa jurídica. Em 2016, viu ilícito, de solução irregular. A partir de quando corre a prescrição para eu citar esse sócio, para fazer esse redirecionamento? Há, há três correntes aqui. Há uma corrente que entende. Que é uma prescrição UNA, ou seja, a partir do momento que houve a citação da pessoa jurídica em 2010, houve a interrupção para todos e há um efeito de solidariedade no artigo 124 e 125 do CTN, de modo que eu posso, a qualquer momento, então, haver esse redirecionamento, independente do tempo que se passa, a esse sócio. Há uma segunda corrente, que é a segunda corrente chamada teoria da Acteonata. A teoria da acionata é, pela segunda turma do STJ, é o RESP 1665094, 166 de, de relatório do ministro Herman Benjamin, de 2017. Entende que, a partir do conhecimento do ilícito, é que corre a prescrição. É como, como, conforme no artigo 189 do Código Civil. O artigo 189, 189 do Código Civil fala que, a partir do que, que há o descobrimento do ilícito, ou seja, quando houve a dissolução irregular, é a partir dali que há a inércia da fazenda. É a partir do momento que, por mais que tenha passado seis anos, foi em 2016 que eu vi configurada a dissolução irregular. É o princípio da actionata a prescrição só ocorre a partir de que eu tenho conhecimento de que houve essa solicitude. Por outro lado, por outro lado, nós falamos e essa, essa o entendimento dessa jurisprudência baseia-se na súmula 430 do STJ, que o de Implemento é irrelevante, o que é, o que é relevante é o conhecimento do ilícito. E a súmula 106 do STJ diz justamente que a demora do, do juiz não interpõe, não pode onerar a fazenda pública. Então, nesse mesmo sentido, é a teoria da prescrição no que tem já acionata a terceira corrente. Terceira corrente, meus amados, Fala sobre a multiplicidade dos prazos, encabeçada pelo ministro Napoleão Nunes, o ministro Napoleão Nunes da STJ, é a corrente da primeira turma, primeira turma, defende justamente no recurso especial 11.2407, 11.2407, de que há uma multiplicidade de prazos, de modo que a prescrição para ver esse redirecionamento, quando temos a citação da pessoa jurídica ocorrida em 2010, e depois nós temos em 2016, a configuração desse ilícito corre a partir da citação da pessoa jurídica. Então, tecnicamente nesse caso haveria prescrição. 2010, 2016, corre a partir da citação da pessoa jurídica, uma multiplicidade de pra prazos para redirecionar. E nesse caso, há é um prestígio, prestígio, segundo o ministro Napoleão Nunes, a segurança jurídica, há é um prestígio à segurança jurídica, senão haveria uma imprescritibilidade tributária. É assim que entende o ministro Napoleão Nunes. Nesse mesmo sentido, meus amados, eu gostaria de agradecer a vocês, agradecer com bastante carinho, com bastante carinho Toda essa participação no curso, toda essa participação ao longo dessa semana, a participação dos alunos, a participação também de nossa querida, querida programação aqui, de Todo Sabedoria, de toda a equipe, que faz com que isso aconteça com muito amor, com muito carinho, realmente com muito afeto, com muito conhecimento gratuito. E desejar a vocês só um detalhe, só um detalhe, só uma mensagem bastante carinhosa. É importante que vocês percebam que durante esse caminho dos estudos existem pedras e espinhos pedras e espinhos. E, você, segundo o Fernando Pessoa, você pode muito bem pegar essas pedras e guardá-las para construir seu castelo. E os espinhos, você vai se cortar neles. Você vai estar cheio de cicatrizes no corpo todo. Mas são justamente essas cicatrizes são justamente essas cicatrizes que vão fazer você valorizar o teu cargo, saber que você teve essa batalha. São os espinhos que vão fazer com que você olhe com muito orgulho a sua caminhada. Então, tenha consciência. Tenha consciência de que é importante que você saiba que tudo vai valer a pena. Vai chegar no tempo dele, vai chegar no tempo dele, não no seu. sabe o que você vai no caminho e tudo vai valer a pena. Bons estudos, um forte abraço e fiquem com Deus. A satisfação e o sonho foi meu. Um abraço. Ficou com dúvidas? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet. Basta acessar o site tvjustiça.jus.br.